Comparar 12%, mas está no ano passado para 66%, e agora que 78% a selar para a totalidade, tanto for de vez, veio o TQ, veio na visa. Desde os meses, eu um bom porcentagem. Sim, não, mas comparar com isso, subiu com 12%, está algo rápido. Ando também outro lugar aangetroffen, dus voor die, não, de visa também, que não, 2012, 2013 e 2014. Uau, que menos. Não, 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 total. Bem, televidente, isso aí está nos portada na nossa notícia, ter um técnico, não? Já a moça, quando também busca, ou pode querer ter sintonia de CBA, passou a tua hora, vai, nós temos um nabo diferente, avance, não? E estou aqui dependente para o nosso noticiero e notícia de merdia. Um pausa comercial para o nosso público, tour, está em contato, educe e programa, até possível, passou, não está metendo coisa interessante de contar e compartilhar com o bom, ora nós regressar, você vai, your new lifestyle, com o Dino Nicolino. Después de pausar. Cuando el amor llega así, de esa manera. Cuando el amor llega así, de esa manera. Cuando el amor llega así, de esa manera. Com Messalu e PB.